Ah, c'est un GL? Ah, j'attends. Gente, foi muito tranquilo. Quando ela chegou pra mim e falou assim: não, é 1 hora. Eu falei: cara, não, pô, 1 hora. Mas daí, sabe, que você nem vê o tempo passar, assim, você vai conversando, aí ela coloca outras coisas no meio. Então, assim, foi muito legal. O pessoal é muito querido aqui. Bom dia com meu amor fazendo café da manhã pra gente. Tapioca, você pode? Ai, que completa essa menina. Está na rua comigo hoje? Hoje tá um dia corrido, muito corrido, porque amanhã é viagem, então deixando várias coisas adiantadas e tal. Os netos estão todos cortados hoje, né? Tô pra cá, pra lá, passei em casa agora só pra trocar de roupa, porque tá muito frio. Eu tava com uma roupa toda aberta, porque tava sol. Queria fazer uma pausa pra minha touca, por favor. Não sei se vocês repararam, mas a música nova do Justin com DJ Snake, ele fala na várias vezes. E acho que é pra mim. Eu vou colocar essa música aqui, caso alguém não tenha escutado ainda, essa homenagem maravilhosa do Justin pra mim. Obrigada, amor. Da manhã e não tô em casa ainda. E eu vou acordar às 5h30 pra ir pra Porto Alegre. Queria me jogar na cama agora, só que eu tenho muita coisa pra fazer ainda. Só um minutinho aqui na cama, só. Já fica o cabelo bonitinho pra amanhã. Cheguei em Porto Alegre, né? E vocês estão vendo essa caixinha aqui de som? Dentro do box? Mano, sim, eu tenho uma caixinha de som. Eu ganhei uma caixinha pra ouvir dentro do box à prova d'água, real. Eu juro que ela é muito boa. Vocês não têm noção os shows que rolam aqui dentro enquanto eu tomo banho.
Natália, ó. Então, um beijo, né? Porque eu vou lá pro meu show dentro do banho. No caso, eu não vou poder gravar porque eu vou estar pelada. Mas até daqui a pouco. Quer, Cris? Pra que dormir, né, Natália? 1h20 da manhã. Pra quê? Já vou comprar a roupa lá pro aeroporto. Tá, Cris, vou tomar um banho, a gente fecha a mala e parte o aeroporto, é isso? É, pode ser. Só que não, né? É. Pra essa tour real. E eu tô numa paz muito gostosa, sabendo que eu vou encontrar tantos corações. Eu fico muito. E ó, eu quero que você aí saiba que mesmo que eu não passe pela sua cidade, passe só Porto Alegre, Belém, Goiânia, você tá comigo, junto na minha mente o tempo todo. E não tem nada do que eu faça que eu não pense em todos. Que eu não pense nas pessoas. Vocês estão inclusos em todos os meus pensamentos. Eu ia começar a falar um monte, só que agora que eu vi no relógio, que são quase 3 da manhã. E eu acordo 5h30.